Oi, amigos. Oi, família. Tudo bem com vocês? Vocês ignoram essa cara desta pessoa que está falando com vocês. Hoje é dia 2 de setembro e essa noite eu não dormi quase nada porque eu tô sentindo muita dor. Eu tô sentindo bastante contração, eu tô sentindo abrindo minhas costas e minha barriga. Ai, tá uma dor bem forte, mas hoje de manhã a dor melhorou, aí agora de noite tá voltando de novo. E eu tô me preparando para a hora do parto, né? Tô arrumando as minhas coisas, organizando a minha casa para esse momento, né? E eu cheguei agora da caminhada, agora há pouco, né? Já tem um tempinho que eu cheguei. E o que que eu tô fazendo? Eu não sei qual vídeo vai primeiro, se é o vídeo das comprinhas ou esse vídeo. Se o vídeo das comprinhas foi ao ar já, vocês vão ver que eu comecei a fazer mercado me preparando para esse momento, né? E agora, o que que eu tô fazendo? As comidas. Eu vou fazer umas misturas. Eu vou cozinhar feijão e vou fazer umas misturas para eu congelar e já deixar pronto pro Ítalo e pro Luiz. Como hoje eu comecei a sentir as dores, então hoje eu já tô fazendo, deixando tudo pronto. Aí eu vou mostrar pra vocês como que eu tô fazendo, como que eu tô me organizando pra chegada da Liza, tá bom? Eu espero que vocês gostem de eu estar filmando isso. Eu nunca vi um vídeo assim, então eu achei interessante fazer. Aí vocês só ignorem a cara, porque a cara de quem não dormiu, cara de quem está com dor, cara de quem está prestes a ter um bebezinho. Eu vou mostrar aqui para vocês tudo que eu já fiz. Então, minha cozinha está assim. Aqui tá o feijão, que no vídeo de comprinhas eu mostrei para vocês que eu deixei de molho. Eu vou cozinhar 1 quilo de feijão. Geralmente eu cozinho metade disso, só que como o feijão ele dura bem congelado, né? Eu não vou ficar na geladeira, vai ficar congelado. Eu vou cozinhar um pouco mais para durar um pouco mais de uma semana. E aqui eu tenho cebola picada, carne moída, carne de porco e carne de frango. Essa carne já tá temperada. Eu vou fazer ela frita e vou jogar um creme de leite, que a gente adora. Essa carne moída eu vou fazer bastante, porque daí dá para 2 dias. Aqui eu tenho pimentão, que eu vou pôr na carne moída. E aqui eu tenho, como chama isso, gente? A comida do Popeye? Espinafre. Espinafre, que é o que eu vou pôr nessa carne aqui. Então eu vou preparar tudo, eu vou cozinhar tudo. A hora que tiver tudo pronto, ou quase tudo pronto, pelo menos porque acredito que o feijão não vai dar tempo de eu colocar no potinho hoje, porque não vai esfriar. Aí eu mostro pra vocês. Eu vou cozinhar o feijão na minha panela aqui. E aqui, daí eu vou fazer em duas panelas. Já vou ir fazendo duas carnes para ir mais rápido. Essa presilhinha tá para eu prender minha franja, para não cair cabelo, porque quando eu tô cozinhando eu gosto de deixar tudo preso, né? Então é isso, espero que vocês gostem. Terminei, gente. Meu Deus, olha, o feijão rendeu bem. Deu um, dois, três, quatro, cinco, seis, 7 potinhos. E ainda pra gente jantar hoje. Ficou uma cor bonita, tá? Esse feijão, né? Não sei como que fica o feijão de vocês. Esse daqui é a carninha de porco com espinafre. Não cai, não. É o que a gente vai jantar hoje, né? Aí aqui ficou o frango, ó, com creme de leite. Minha boca tá salivando de olhar pra esse frango. E nesses 2 potinhos ficou a carne moída. Essa carne moída, daí eles podem comer com arroz e feijão, ou ele também pode depois, qualquer coisa, só fazer uma massa e pôr a carne moída, né? Aí, fora essas 3 misturas, eu mostrei pra vocês no vídeo de comprinha que pro Ítalo eu comprei mais esses hambúrguer aqui, ó, que já vem com molhinho de tomate e queijo. E tem também aqui em casa esses frangos empanados, que é só fritar. Tem isso daqui, é um nugueto, né? E fora isso, tem as linguiçinhas do Luiz e os hambúrguer que falta eu pegar amanhã. Aí essa vai ser as misturas deles durante essa semana. Conforme eu for fazendo mais alguma coisa, eu vou filmando, tá Dia bom? 5 de setembro,
5 e pouco da tarde e eu tô no parquinho com o Luiz Henrique. Hoje eu fui no médico, tive uma consulta e ele falou pra mim continuar andando e me deu uma injeção pra ajudar. E agora eu tô com bastante dor, tô sentindo a minha barriga abrindo, tô sentindo as minhas costas abrindo. Mas, como ele falou pra andar, a gente tá andando, né? E o Luiz queria vir no parquinho, aí eu vim. Tô registrando esse momento. E olha como meu olho tá irritado. Agora eu pinguei colírio, ainda tá bom, mas ele tá muito irritado. Tô com uma alergia muito feia. O Luiz tá lá na árvore, ó. E eu tô aqui sentada no parquinho. No balanço. Olha. Será que é hoje que ela vem? Será que é amanhã? Vamos ver. Mostra a dança dele. Vai, filho. Arina! Arina! Arina. Detalhe pra... Olha Arina. Isso. Arina! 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 Pintar o cabelo não podia faltar, né? Eu limpei toda a casa, lavei todos os tapetes, lavei as toalhas de banho, dei banho no Miguel, limpei toda a casinha dele, limpei minha casa, tirei o esmalte da unha, que agora eu vou passar uma base só, eu acho, não sei nem se base, não, acho que base pode. E vou passar no meu pé também. E eu vou fazer minha sobrancelha. Ai, gente, tá chegando, nem acredito. Eu tô numa mistura de nervoso com ansiedade. Porque você fica nervosa, né? Porque você... Tipo, eu conheço a dor. Eu sei como é a hora que a dor apertar, né? Então... Mas, ao mesmo tempo, a ansiedade tá demais. As contrações tá bem forte, mas tá num tempo bom ainda. Tá de meia e meia hora, mais ou menos. Então, ainda tá bom, né? Nem acredito. Você pensa, 9 meses passa... tão rápido. Eu vou falar pra vocês uma coisa que tá me fazendo sofrer pra caramba. É pra caramba mesmo, viu? Que eu tô falando. Pra caramba mesmo. Tô desde ontem. Eu fui dormir e não consegui dormir. E não era só pela dor. Eu fui e fiquei deitada com o Luiz. E não conseguia sair do lado dele. Fiquei deitadinha lá. Um tempão, abraçadinha. Todos os dias, na hora de dormir, ele me chama. E ele pede pra eu ficar com ele até ele dormir.
Dá uma dor pensar que durante uma semana eu não vou estar aqui para fazer ele dormir. Quando eu tive ele, eu não tinha quem deixar em casa, né? Então, tipo, deu a hora de eu ganhar ele, eu fui feliz da vida, porque eu ia ver meu filho. E agora? Eu tô muito feliz porque eu vou ver a Liza, mas tô com o coração partido que eu vou deixar ele. Acho que quando a gente tem a mãe da gente perto é um pouco mais fácil, né? Porque aí você deixa com a sua mãe, você vai tranquila, né? Agora que é difícil. Ambulância. Não tá vindo me buscar não, viu, gente? Não fui eu que liguei, não. Ah, então é isso. Eu vou lavar o banheiro, vou lavar meu cabelo, que já passou a hora já. E vou aproveitar e vou lavar o banheiro também. Vou deixar o banheiro lavadinho. É isso. Bem, eu acho que agora de preparativo vai ser só isso, né? Ah, vou secar meu cabelo. Quando eu tiver terminado as unhas, cabelo, tudo, eu volto só pra mostrar. Eu terminei, fiz o que eu tinha pra fazer. Fiz minha sobrancelha, fiz as minhas unhas. Fiz o meu pé também, não sei se vai dar. Quer que faça um pãozinho ou um cereal pra você? Não, obrigado. Vai comer nada? Não. Por quê? Eu como na volta. Então, os preparativos pra ir pra maternidade eu já terminei. Pintei meu cabelo, fiz escova, que agora tá preso. Mas ele tá bem bonito, ó. Ficou bem vermelho. Pintei meu cabelo, fiz tudo. Então, acho que... Opa! E a mala também já tá pronta. Eu fui na maternidade ontem. Que esse vídeo já... Que eu tô finalizando agora já é o outro dia. Eu fui na maternidade de ontem. E ele pediu pra mim andar de novo. Me deu mais uma injeção. E pediu pra eu ficar caminhando. Então... A caminhada entrou em todas as etapas da minha preparação e tá entrando em todo momento. Então acho que é isso, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. E o próximo vídeo provavelmente vai ser do parto da Liza. Então, um super beijo, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!